Alô amigos, tudo bem com vocês? Eu sou Emerson Viscoff e você está no Old Pirata. Bem-vindo a bordo, bem-vindos a bordo. Fica por aí que eu vou falar sobre uma série. Antes de começar a falar sobre a série, eu pedi para ti, para vocês, para você, se inscrever no canal para dar essa força pro Old Pirata, para nós aumentarmos o número de tripulantes nesse nosso velho navio pirata. E deixa teu like que isso é importante. Vamos ver se a gente consegue chegar, sei lá... Vocês é que sabem, a ah. 100 likes, já pensou? Vamos ver. É pouco pros outros canais, é muito pro Old de Pirata. Deixa teu like, vamos navegar. Bom, eu vou falar sobre a série Lovercraft de love Cal. Eu amo histórias. Heroes vão on aventuras em outros worlds. Para lutar em Surmountable Oz. Histórias são como. A Living Thing. É uma série que eu assisti, estou assistindo, ela não terminou ainda. É uma série de 10 episódios na HBO e eu já assisti os dois primeiros episódios. Então eu vou falar só um pouco sobre o primeiro episódio, já assisti o segundo também, mas eu vou deixar para vocês conferirem. Eu vou dar em linhas gerais assim as minhas primeiras impressões. A série é maravilhosa. Como uma série boa, um filme bom. Ela consegue te imergir, fazer tu entrar dentro da série, tu ficar ali envolto dentro dela. Consegue te absorver. Então os caras estão de parabéns, é uma série muito boa. Essa série é uma adaptação do livro Território Love, Lovecraft. Do Matt Ruff. Então tem o livro, mas se tu procurar, inclusive o canal Pipoca e Nanquim andou falando, dando... Indicando esse livro, estou aí já dando a dica do canal Pro Papo é um canal massa, eles fizeram um vídeo sobre esse livro. Eu, como não tenho o livro e não li o livro, não vou falar sobre ele, só se de repente me enviarem os li o livro para mim, que eu gostaria muito. Mas quem sabe os deuses me ajudam e esse vídeo chega até o ouvido, da até o pessoal da editora, eles me enviam, me enviam esse livro, que pelo jeito é massa pra caramba. A série, como o nome já diz um pouco, ela é inspirada, na, também é inspirada na obra de Lovecraft que é um escritor coincidíssimo, pessoal que gosta de terror, de fantasia, esse terror cósmico, é um ele é um escritor norte-americano do início do século XIX, e muitas obras, muitos filmes foram inspirados nos livros dele e os monstros dele, os seres que ele criou também são conhecidíssimos. Ele é praticamente o criador do terror cósmico. Só que esse cara, apesar de ter tudo isso, de ter toda essa, essa influência e essa criação no mundo vamos colocar no mundo pop até da literatura e do terror não só pop ele foi ele é um cara que é aquela história o cara a criação a obra dele e o e como a pessoa é realmente os pensamentos dela às vezes o cara tem uma grande obra não quer dizer que o cara tenha sido ou seja uma pessoa super massa uma pessoa super ética uma pessoa super legal coisa e tal aquela coisa de a obra e o autor o médico e o monstro mas vamos lá eu já estou viajando aqui E esse cara, na vida dele, na real, ele era um cara uh, extremamente racista, um cara uh, segregador. E isso influenciava muito, tá muito nas, nas obras dele, inclusive esses, esses, esses seres. Uh, mitolog... esses seres do espaço, esses monstros, esse terror cósmico tem muita meta linguagem, muita figura de linguagem ali com um pensamento real dele. E, o... e hoje em dia, nos dias de hoje, inclusive com tudo isso que está acontecendo no mundo, nos Estados Unidos, aqui no Brasil, inclusive com a morte recente que um policial americano, como vocês sabem, uh, matou um negro lá de forma uh, brutal. E e de forma estúpida. Então esse esse conjunto todo também está muito se levantando sobre essa sobre está vindo muito muita tona sobre a obra de Lovecraft. E essa série conta muito, tem muita essa pegada também do, sobre o racismo. Os produtores dessa série é o cara que está super em alta agora, o Jordan Peele, também juntamente com J.J. Adams. Eles são os produtores da série. E o Jordan Peele, como vocês sabem, é o cara que, que, que fez agora dois filmes recentes, dois filmes super comentados: O Nós. O Corra e o Nós. Eu assisti os dois. Eu acho que vocês também assistiram. E o Nós, eu, eu gostei mais do Nós, até do que o Corra. Apesar do o Corra ser muito bom. Mas o Nós é, uma, é um filme que eu achei um dos melhores de terror uh, do ano, dos últimos dois anos. Eu gostei muito. Aquela ambientação, aquele lance meio que uma réplica tua ali, aquilo tudo é muito assustador. E o cara, ele tem uma pegada de terror diferente, assim. É um terror psicológico que vai realmente te dando um desconforto. Mas não é sobre esse filme que eu ia falar e não é sobre o filme que eu vou falar. Então ele é o produtor da série e o cara realmente mata para um diretor que está super em alta e ele já provou que veio então já é uma grife. Tu vê o nome dele, tu já vai pode assistir que vem coisa boa por aí. Essa série conta em linhas gerais assim a história do Ático, um ex-combatente da Guerra da Coreia, um negro, ele é um veterano da Guerra da Coreia e ele volta à sua cidade. Ele volta para sua cidade e o pessoal não reconhece. Ele acaba vendo, lembro dele da infância um golezinho pequeno, franzino, meio que gostava de ler, usava óculos e ele volta um baita, um cara, um homem gigante e ele decide encontrar e ir atrás do pai dele desaparecido que desapareceu misteriosamente e aí nessa aventura ele está se metendo na cidade encontrando velhos amigos ali perguntando sobre o pai, tentando e ele sai em busca de reencontrar o pai dele tentar descobrir o que aconteceu com o pai dele encontrar o pai dele desaparecido ele vai com seu tio George. E, a sua, e uma amiga de infância, a Letitia. Letitia, um nome difícil de pronunciar, parece Letícia. A Letícia, que é uma mulher negra também, todos eles são negros. E ali tem um lance que eu acho bacana, um, que, eu, que eu acho bacana, que eu acho legal. Eles são leitores, tanto o Jorge... Tanto o Tanner quanto o tio dele, o George, eles gostam muito de literatura poupe, literatura fantástica. Então eles são ávidos leitores também. E a Letitia é uma mulher negra super uh, empoderada, apesar da época, 1950, o filme se passa em 1950, a série se passa em 1950 e ela é uma uh, luta pelos direitos dos negros, super empoderada, uma mulher bonita,

forte, empoderada, e ela acaba decide ir junto, juntamente com o Tanner e com o tio George O tio George fazia uns roteiros, eram uns roteiros de viagens para negros. E daí ele explicava, ali tinha uns lances assim, onde os negros poderiam, qual o melhor caminho menos perigoso para eles fazerem uma viagem, já que era uma época que estava que estava em voga ainda nos Estados Unidos, uma tal de uma lei, de uma lei de que é uma lei super segregadora que segrega, segregava a população afro-americanas naquele lance que tu bem separado desde escola, tu não poder fre frequentar os mesmos lugares que os Estúpida, eles chegam no restaurante já em viagem, já na viagem atrás do tio, atrás do pai do Turner. E eles entram no restaurante para almoçar com um, um café. E lá, já dentro, quando eles entram, parece que eles estão entrando. Parece que são seres de outro mundo, alienígenas, assim. Toda a reação das pessoas que estão lá dentro do restaurante, os brancos estão lá no restaurante. Então tem todo aquele lance eles entrando e o pessoal olhando desconfiado, meio com medo, sabe, como se fosse um ser de outro mundo chegando ali. Alguns se retiram do, do restaurante. A atmosfera é pesada. E eu vou dar um spoiler aqui e o, e o garçom ali vai e já liga como se para um para uns cara lá como se tu ligasse ao chegaram como se tivesse chegado um ser alienígena de outro planeta que tá, que vai te fazer mal alguma ameaça para ti os caras já chegarem lá e expulsar eles de lá e olha a coisa expulsar já tiro Os caras eles decidem e eles saem fogem disso e aí tem uma perseguição fogem do restaurante para chegar o absurdo de não poder chegar no restaurante e ter é corrido a bala tiro e aí tem uma perseguição desse bando de, de racistas estúpidos atrás deles com naquelas caminhonetes atirando e eles acabam fugindo e aí tem tá alguns detalhes que o, alguns detalhes que a série consegue te criar um uma atenção assim, vão até certo ponto e depois são parados para uma pra polícia num, numa estrada. E tem uma cena ali que eu achei para te ver: como uma simples cena, simples entre aspas, bem feita e saber fazer a coisa, te causa uma atenção incrível naquilo, naquilo ali. Uma cena aparentemente relativamente simples. E o policial acaba uma cidadezinha, acaba parando e eles na estrada e aí e dá chance a ah, se vocês saírem até o Porto Sol da estrada, eu não preendo vocês pelo simples fato de eles eles estarem naquela estrada e tinha to naquela cidade tinha toque de recolher, mas é lógico que pelo fato de serem negros e os caras inventam qualquer desculpa para para te causar um mal, para te prejudicar e é aquele policial ignorante chega e fala fala para ele sair da da cidade antes do Porto Sol. E faltava ali tipo três, cinco minutos para sair da cidade, para o sol, uh, sol se pôr. E aí eles acabam saindo pela estrada correndo de, com o um carro ali e toda aquela tensão, tentando sair antes que o sol se pôr, olhando na janela. O sol se pondo assim, quanto tempo, quanto faltava para passarem a fronteira ali, e aquela tensão ali, a primeira vez que eu vejo uma uma cena assim, de dar uma tensão dos caras, de alguém tentar sair de uma cidade antes do pôr do, do sol, com a polícia e o policial tá atrás deles, tá atrás dele, então uma Só essa simples cena ali, com uma uma grande jogada de tensão, estão seguindo a estrada e tem outra barreira com outros policiais. Pedindo para eles saírem do carro, saírem do carro e é onde começa a aparecer realmente os tais monstros, os tais seres. Que acaba surgindo uh, o lance do realismo fantástico, o terror cósmico, sei lá. E surgem esses monstros do, do Lovecraft, que são monstros realmente muito assustadores ali, cheios de olhos. E depois surge um outro tem algumas ligações ali que um, que um dos policiais é atacado é atacado e acaba se transformando numa espécie de vampiro até isso tem uma figura bem bizarra bem assustadora então a série toda tem todo esse lance Fantástico de monstro de mistério e também toca profundamente no tema do, do racismo do racismo quase que dando troco ao Lovecraft ali porque os personagens uh, principais, os monstros, o, digamos assim, uh, são os brancos com toda aquela ignorância deles ali que eles fazem. Cenas do primeiro episódio são tudo muito muito bonitos, a, a ambientação, tudo um, um clima e conseguem te criar um clima bem interessante que faz te emergir tem uma cena que o Tanner está na cidade de noite ainda se ambientando ali e o que eu senti ali que parecia as impressões que me, que me deu aquela cena que era uma coisa apesar dos anos 50 de toda essa segregação de todo esse preconceito de toda essa perseguição que os negros sofriam assim, eles eram eles tinham uma uma alegria natural deles um povo uma alegria natural, muita vida, sabe? Eu senti uh, muita vida ali. Uh, tem um show lá, o pessoal tocando cantando as músicas. Outra coisa, trilha sonora espetacular trilha sonora belíssima, uh, muito bem escolhida. Então, sabe aquela coisa muito muito viva, assim, muito alegre. Alegre não o lado da segregação e todos os problemas. Eu falo entre eles ali, a vida deles, muita energia, muita vida. Toda a ambientação é muito boa, muito legal. Eu fiquei simplesmente encantado com o primeiro episódio. Sobre o segundo eu não vou falar, eu também já gostei. Então, eu estou muito empolgado com essa série, eu acho que vale a pena. Só não acho. Tanto acho, como eu acho que é uma série praticamente quase que obrigatória uh, para a gente também ver, lembrar e pensar um pouco mais sobre essas coisas que estão acontecendo e que sempre aconteceram, essas coisas absurdas, uh, que tu chega simplesmente tu pensa, sabe? O que, que é, uh, como pode assim, simplesmente pela cor da pele, tu ter esse estranhamento, essa ignorância, esse ao ponto de chegar e proibir uma pessoa entrar em tal lugar, frequentar tal lugar por causa da cor, sabe muita coisa que tu acha um absurdo. Então uma série quase que obrigatória é uma série que tu tem que assistir vale muito a pena então assiste aí e deixa teu like que isso é importante pro canal não custa nada só dá um cliquezinho ali isso ajuda o Old pirata me ajuda a fazer o canal chegar a mais pessoas e se tu é novos não é inscrito se inscreva seja mais um pirata Lovecraft Country uma das melhores séries talvez a melhor série do ano série que eu acho que é essencial. Era isso, então falou até.